que esse daqui. Né? Me angustia muito a gente parecer que não tem referências. Eu não conheci com essa história recentemente, não tenho a vivência que a maioria das pessoas militantes tem, mas a gente está trabalhando agora de uma forma diferente de direitos humanos. O pessoal que acompanha com causa, a gente não quer trabalhar só com o problema, a gente quer trabalhar com as antes dos problemas acontecerem, as soluções, e é necessário para que essas soluções cheguem, que essa prevenção ocorra, que se tenha ícones, tenha referências. Né? Não dá para ser, como veio por e-mail, se é fato, a Baixada tem um museu em homenagem ao Tenório Cavalcante, o homem da capa preta. Então, o que a gente está fazendo é da nossa maneira, do nosso jeito, às vezes atrabalhoado, às vezes atropelando as coisas, mas é o nosso jeito de fazer os direitos humanos, de atuar nos direitos humanos. Né? Às vezes a gente acerta, a gente erra, mas assim, o resultado disso aqui hoje foi muito além do que eu imaginava. Porque eu estou, assim... Vai chorar. Também assim, a primeira vez que... Lênin, cadê o... A Sueli, ali é a madrinha do meu filhote, o João Bernardo, está com um mês e pouco. O João estreou a vida política dele na carreata de seropédica. Há 2 dias antes de ele nascer, estava na carreata de seropédica. Então, eu estou numa fase meio babão, meio chorão. E isso aqui, esse resultado aqui, é só a gente pegar e jogar, botar uma bola para o alto. Eu acho que o restante... Aí a Maria José faz um ato, o Tião continua para o outro, o Molon de outra maneira, o MAB de outra, a Diocese de outra. Eu acho que cada um, é respeitar o jeito de cada um fazer as coisas. Nosso jeito está com causa, é juntar, lembrar, fazer e esperar que isso, está uma cena ali atrás, lá pelo Judiciário, que isso tenha, que reverbere e que a gente salve algumas vidas. O salvar, quando eles falam, não é salvar de morrer, não. Porque às vezes a pessoa está viva, né? Mas de fato, ela, socialmente ela morreu, ela não consegue mais seu espaço, não consegue se ver. Então essa morte e vida é muito comum. A gente encontra muita gente, muito jovem, 16, 17 anos, que já morreram. Né? Não existem, não se sentem mais presentes na sociedade. Então dizer que tem referências positivas, que teve gente que faz, e tem um monte de gente que faz ainda hoje, eu escrevi o texto agora, falando do Adriano, não pude deixar lembrar do Dom Luciano. Eu não estava aqui na noite da chacina, estava na manhã seguinte, mas o Dom Luciano passou a noite inteira do lado, em solidariedade às vidas, às pessoas que perderam suas vidas. Então, esse gesto, às vezes, de simplesmente estar junto, já é um resultado magnífico. Não precisa de grandes metodologias, grandes projetos. Às vezes, é só botar a mão no ombro e dizer que a gente está do lado. Então, esse princípio de simplicidade que a gente tenta operar pela Concausa e fazer do nosso jeito. E esperar que esse nosso jeito reverbere e que a gente tenha uma Baixada Fluminense com mais cultura de direitos. Gente, muito obrigado. Vamos tomar um café ali. Obrigado pela presença de todos. Tá? Acho que